O Galaxy S23 Ultra é apenas o décimo colocado no ranking do DXOMark, e isso é simplesmente ridículo, na minha opinião, é claro. Começa ali pelo Honor Magic 4. Eu utilizei esse aparelho, é um bom celular, mas a câmera selfie é simplesmente ridícula e ele é o terceiro colocado. Eu sou muito fã do Google Pixel, esse aqui é o Google Pixel 6A. E ele é muito bom aparelho, mas não se compara em vídeos com este S23, versão mais barata que estou gravando este vídeo. O iPhone 14 Pro Max, o P50 Pro, o iPhone 13 Pro Max e o Xiaomi 11 Ultra, gente. Quem tem o Xiaomi 11 Ultra sabe que é um bom aparelho, mas a câmera selfie é ridícula. Inclusive o Xiaomi 11 Ultra está na frente do Xiaomi 12S Ultra no ranking do DxOMark. E o Xiaomi 12S Ultra é simplesmente o melhor celular que a Xiaomi já fez, não tem sentido nenhum Xiaomi 11 Ultra na frente. Eu não tenho nada particularmente contra o DXO mas o P50 Pro, quando eu testei ano passado, vocês viram lado a lado com o S22 Ultra, com o Xiaomi 11 Ultra. Um bom celular, mas a selfie simplesmente ridícula em qualquer ambiente interno e simplesmente ruim também em ambientes externos e vídeo, então nem se fale. O vivo X80 Pro e X90 Pro lá para baixo. E o S22 Ultra e o Google Pixel 6 Pro lá atrás, mas vamos focar no topo da lista: o Huawei Mate 50 Pro, um aparelho que ninguém vai ter acesso e eles colocam em primeiro porque quase ninguém tem como padrão para testar. O Google Pixel 7 Pro é um bom celular, mas em vídeos perde e muito, não só para o S23 Ultra, como para o S22 Ultra, o iPhone 13 Pro Max o iPhone 14 Pro Max. Ganha em fotos em quase todos os cenários. O iPhone 14 Pro Max, 14 Pro e o 13 Pro Max e o 13 Pro. E o Xiaomi 11 Ultra na frente do S23 Ultra, gente, é ridículo, simplesmente é ridículo. Eu usei aí mais de 10 dias o S23 Ultra, tô usando o S23 normal, que é o aparelho que tá gravando esse vídeo, e assim, o Xiaomi 11 Ultra não compete, assim como o Google Pixel 6 Pro não compete, e o S23 Ultra tá ali quase junto com o 12S Ultra, que tá atrás do Xiaomi 11 Ultra. Então tem muitos problemas nesse ranking do DxOMark. E foi a, a Xiaomi não enviar o, o Xiaomi 12S Ultra para eles que a nota caiu drasticamente. Enquanto a Xiaomi enviava e pagava, eles não faziam essa sacanagem que fizeram com o Xiaomi 12S Ultra. A Xiaomi não quis enviar e não quis pagar. Eles colocaram o Xiaomi 12S Ultra com todos os defeitos do mundo, que a câmera laica like é uma porcaria e não é. Quem testou sabe. O iPhone 13 Pro Max era um bom concorrente para o S22 Ultra e não era tão melhor assim. No meu teste eu coloquei essas fotos aqui do iPhone 14 e do S23 Ultra e o HDR do iPhone nem se compara com o HDR do S23 Ultra. E aqui no Dxomark eles falam que o HDR do S23 Ultra não está no nível dos concorrentes. Gente, isso é um absurdo. A Samsung caprichou muito. Quem tá com o celular na mão sabe outra coisa que eles colocaram é que no low light eles não tem detalhes e que também a exposição tá ruim em cenas de backlit, então que esse hdr quando tá com luz né atrás backlight backlit, eles não ele não tá conseguindo e isso é um absurdo e em vídeos ele tá muito pior do que o Huawei do que o Google <laughs> cara simplesmente insano hdr com backlight Está muito melhor nos meus testes, no teste de quase todo mundo que você vê por aí, do que no iPhone 14 Pro Max, do que no iPhone 14 Pro. E o HDR da Selfie também. E aqui no iPhone, ele colocou que ele, ele tem muito mais cons, né? Tem tipo assim, 12 pontos negativos. Enquanto que no S23 Ultra temos apenas 3 pontos negativos, e mesmo assim, ele foi muito mais generoso nas notas do iPhone 14 Pro Max, que está em quarto lugar. Simplesmente absurdo, e ele colocou o iPhone 14 Pro Max como o primeiro em selfie, sendo que ele erra absolutamente todos as, todas as cenas de backlight e todos os color tones que o Google Pixel, por exemplo, não erra e está em segundo. Então nem tem nota de selfie ainda do S23 Ultra, mas no Google Pixel 7 Pro, ali por exemplo, o Google Pixel 7 Pro em selfie ele coloca que o iPhone é melhor, gente, é absurdo, e que o Google também teria um pior low light, então assim, tá muito tendencioso o ranking do XOMark, o iPhone 13 não é melhor do que o S23 Ultra, o iPhone 14 Pro Max é um bom concorrente, na minha opinião, o S23 Ultra tá na frente, o Google Pixel 7 Pro é um bom concorrente, mas na minha opinião, o S23 Ultra tá na frente, é muito melhor em vídeo, é muito melhor em captação de áudio, Décimo lugar e essas notas, ridículo, na minha opinião, né? Quero saber a sua opinião. Deixa o like, comenta aí o que você achou e eu espero ver você em mais vídeos, hein? Valeu!